Olá, vou gravar agora o comentário de rádio para esta sexta-feira, dia 16 de julho, é, que vai para 300 emissoras. A essa altura, elas já terão publicado. E eu peço que você não esqueça de se inscrever, de juntar-se a nós e que, ao final, é, dê seu like ou seu dislike. Então, vamos ao comentário. <music> Bom dia! Governador Dória, que tanto brigou pela vacina lá do Butantan, da China, já teve Covid em agosto, claro que já tomou as duas doses da, da Coronavac, né? e claro que usa máscara sempre, claro que mantém distanciamento social, e está com Covid de novo. Eu fico me perguntando: uau! É, enfim, desejo melhoras. Mas é para a gente pensar a respeito e tirar conclusões porque os fatos são mais fortes que as narrativas. Bom, falemos de CPI. A CPI agora vai entrar em recesso e só volta em agosto. O, o que conseguiu é, a CPI Randolfo Rodrigues, que é o vice-presidente da CPI, e que conseguiu também a prorrogação dela, admite que ela pode terminar em setembro. Seria prorrogada até uh, início de novembro. Mas essa prorrogação é uma confissão de que não encontraram nada até agora que preciso continuar procurando, porque eles querem achar. Eles já têm as conclusões, mas querem achar alguma materialidade disso. E o que a gente tem visto é só derrubada de narrativas. Né? Eu não sei se vocês têm ouvido em outros lugares. Eu não ouço em outros lugares quando caem as narrativas. Né? Ficam pensando umas, umas bobagens lá no meio. Eu, eu revi, por exemplo, o, o depoimento de Emanuela uh, Medrades. Meu Deus do céu, ela foi uh, brilhante. Né? Uh, muito informativa, com fatos, derrubando tudo. Deixando o relator Renan Calheiros, por exemplo, de cara no chão, fazendo perguntas que não tinham nada a ver, não, não se baseavam em fatos. Né? Derrubou, inclusive, a, a narrativa do, dos irmãos Miranda, que né? eu acho que está mais é para mitômano. Né? Ah, aliás, o, o deputado Luiz Miranda a gente já conhece, né? sabe o que, que ele tem feito aí com as pessoas que ele consegue convencer. Bom, é, e aí para lembrar, o, eu, vi no, eu vi uma declaração né, que a eleição não é do TSE, é do povo brasileiro. Então, é, mais uma vez, a gente lembra que o povo brasileiro quer ter certeza que o seu voto vai ser computado. E eu volto a lembrar que, dentro do Supremo, o depoimento de um grupo de peritos, do porta-voz de um grupo de peritos da Polícia Federal, dizendo: olha, a gente conseguiu entrar na urna. Uh, uh, eletrônica, a gente conseguiu o código da urna, a senha, conseguimos até a ordem da votação, o que derruba o voto secreto. Né? Uh, e depois eu vejo o depoimento do, do então líder do PSDB, Carlos Sampaio, o deputado Carlos Sampaio, depois da eleição de que a S perdeu para Dilma por um uh, por um movimento, né? rapidinho assim, uh, uh, pouca diferença de votos. Ele só ah, não deu para não deu para verificar, é impossível. Não existe um sistema de recontagem diferente do sistema de contagem, <laughs> para fazer uma outra contagem, para ver se batem, batem as duas. Então é impossível constatar. Se alguém quiser fazer fraude, é a mais perfeita, porque é uma fraude não comprovável, né? não dá para comprovar. Eu não sei por que, que insistem em não fazer o óbvio. Está né? tá, tá se pedindo apenas que se possa comprovar o voto. Que fique lá registrado num papel, né, num modelo analógico, digamos assim. Se tiver dúvida, conta o papel. Né? Apenas isso, para tirar dúvida. Tá? Como é difícil isso. Bom, e uh, queria mostrar como o mundo está. Está mudando. Né? Agora tem uma grande movimentação na área econômica de, de atendimento domiciliar. O, o CAD, que é o Conselho de Defesa Econômica, eh, não viu problema algum na união do Outback, do Girafas, do Bobs e do Rei do Mate para fazer um novo serviço de entrega a domicílio. Quick! Né? Eh, sem, sem o Q, sem o C da palavra rápido em inglês. Quick! Né, Para concorrer com o iFood, com Rap, com Uber Eats, né, uh, são novidades e aumenta a, a, a procura de novas atividades, novos empregos. Vocês lembram do tempo que havia agrimensor? Né? Hoje tem o GPS. Então as pessoas vão se adaptando, olhem só a fotografia hoje, que não usa mais filme, que usa drones. Né? Então a adaptação a esse novo mundo é que vai é, ter o aproveitamento profissional das pessoas. Tem muita gente que se queixa que ah não arranjo emprego, Vejam só esse jovem de 18 anos que vai virar astronauta agora no dia 20, ele, ele vai estudar em setembro numa universidade holandesa que, além de física, tem administração de inovação. Vamos pensar nisso. São as novas oportunidades para os jovens brasileiros. De Brasília, Alexandre Garcia.